Eu não sei não, tô vendo aqui agora. Mas eu acho que foi cebola. Creme, a câmera tá Eita, cebola mesmo. É. Ai, gente. Você já viu aqueles lugar que o pessoal fala que é brejo? É aqui, ó. Aqui era um riacho, é porque tirou o riacho daqui. Ó, o brejo. Dá pra ver que era um riacho. Ó. E aí onde tá a cama dos cascavel aí, viu? Nessas, aí embaixo aí, ó. Ó, pra cá. Tchau.